it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. Just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. Oi, gente, iniciando mais um vlog aqui nesse canal pra vocês. Gente, fui falha com vocês, eu não liberei vídeo na quarta-feira, mas é porque a Lilica, a gente tava passando muito mal. Pra quem me acompanha lá no Instagram, viu que a Liliquinha tava passando mal e eu não tava com cabeça nem pra gravar vídeo, gente. Eu até pensei em gravar vídeo, né, da rotininha, como é que tava sendo, mas eu tava ficando tão cansada. Aí agora a Liliquinha tá melhorando já, já tá pegando fogo, que é uma beleza. Mas ainda tá tomando os remedinhos, só que hoje já dá pra gravar pra vocês. Então, vou gravar pra vocês hoje. Hoje é quinta-feira, amanhã já é dia de liberar esse vídeo. Então, já vou gravar pra vocês, tá bom? Já dei banhozinho nelas, como vocês viram. E hoje as bichinhas tá que tá, gente. Alice e Laura já acordou hoje naquele pique, sério. E aí eu tomei um banho aqui também já de uma vez. Fiz um pedido no delivery do supermercado, que eu precisava de comprar frutinha aqui pra casa. Ainda mais com as meninas gripadinhas, passando mal, é bom elas comer frutinha, porque não tá se alimentando direito. É tanto que eu lá vou fazer o almoço agora e eu resolvi fazer uma sopinha, porque sopinha, gente, as meninas amam. Então eu vou fazer uma sopinha pra elas, vou mostrar pra vocês. E é isso, eu espero que vocês gostem do vlog de hoje, tá bom? Já vou mostrar pra vocês as meninas, gente, as meninas. Meu Deus, que fase que essas meninas estão, gente. Estão numa brigaiada que vocês não têm noção. Tá uma fase de briga essas duas. É tipo assim, fica no love, mas daqui a pouco tá brigando uma com a outra sem até motivo, entendeu? Nem motivo não tem tá brigando uma com a outra. Ó, estão aqui, ó, tá brincando, né? Agora estão brincando, mas daqui a pouco, gente, estão brigando uma com a outra e é uma coisa toda. Mas também estão brincando daqui a pouco. Por enquanto vocês estão brincando mesmo. Por enquanto tá brincando. Aí, ó, aquietou as duas agora. Gente, a semana toda. Não foi na aula durante a semana. Nenhuma das duas. Acho que a Laura foi um dia só. E aí, eu preferi não mandar elas pra escola. Elas ficaram em casa a semana toda, tipo assim, o dia inteiro. E eu já tô desacostumada, né? Porque eu já tô acostumada com a rotina delas irem pra escola. E é uma pegação de fogo, uma brigaiada, uma coisa toda. É a realidade, né? É a realidade. Mas enfim, agora elas já estão melhorando, a Laurinha também tava passando mal, agora já tá melhorando. E segunda-feira vai voltar a rotina normal. Eu falei que eu ia pintar a casa, gente, essa semana, nem deu pra pintar, porque as meninas passaram mal, como é que mexe com tinta aqui em casa? Então, segunda-feira elas vão pra escola, já vai começar a rotina, creio eu que vai voltar tudo ao normal, vou conseguir pintar a casa, vou conseguir fazer minhas coisas. Peguei aqui, ó, o macarrãozinho de alfabeto, vocês lembram, gente, no dia que eu comprei? Pois é, aí hoje eu vou fazer uma sopinha pra elas, fazer uma sopinha com batatinha, carninha, sabe? Eu acho que elas vão amar. Eu prendi meu cabelinho já, lavando a minha mão aqui, que eu já vou picar batata, ó, separei aqui duas batatinhas, já vou picar batata pra poder fazer a sopinha das meninas, gente, que agora já tá dando 11 horas, então eu já vou adiantar de uma vez aqui o almoço delas. Forever, so I can hold you in my arms. I will carry.
carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep in the abiding. Pronto, gente, fiz a sopinha para as crianças. Olha só para vocês verem. Aí agora eu vou só dar uma esfriadinha porque tá bem quente, ó. E aí eu vou trazer elas para elas comerem. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free. Classic cliche, we're on the run. This is what we waited for. Oh, yeah. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. Ó, gente, as meninas almoçou e eu já aproveitei, lavei as vasilhas ali, ó. Ainda tem duas panelinhas ali pra mim lavar, que eu deixei de molho. Já limpei fogão também, ó, já limpei tudinho. Elas almoçaram, tá aqui na sala agora, ó. Liliquinha tava brincando com o carrinho de boneca. Laurinha assistindo televisão. Aí agora, gente, o que, que eu vou fazer? Eu vou dar uma geral nessa penteadeira. Olha só como é que tá. Que bagunça. Vou dar uma geral nessa penteadeira. Vou dar uma limpeza, uma faxinona nela, ó. E vocês vão acompanhando. Vou aproveitar que as meninas tá quietinha brincando. Olha lá, Liliquinha tá brincando de carrinho. Laurinha tava assistindo televisão. E as coisas do mercado ainda não chegou, daqui a pouco chega. Então eu já vou faxinar essa penteadeira de uma vez, gente. Olha só por dentro como é que tá. Olha isso, que bagunça, gente. Tudo misturado, tudo bagunçado. Daqui a pouco também é hora de fazer a bombinha na Alice. Ó, eu já deixei aqui no cantinho, que eu tô usando toda hora. Fazendo de 4 em 4 horas nela. E o remedinho dela também tá aqui, são dois. Tem esse, tem um aqui dentro, ó. Tá aqui dentro. Então, assim, tá tudo bagunçado, gente. Liga aí. Então, tá tudo bagunçado. Eu vou faxinar agora. Esse negócio aqui, gente... Que é isso, menina? Esse negocinho aqui, gente, que eu comprei de acrílico, vocês viram, né? No dia que eu comprei. Pois é, gente. Pra mim, Carol, não teve utilidade nenhuma. Nenhuma. Por quê? Eu deixo aqui... Só que aí eu pego pra usar as coisas e eu coloco dentro da gaveta, gente. Eu não consigo voltar com eles pra cá, colocar aqui. E outra, aquela bonita ali também fica mexendo, fica pegando. Então, pra mim não teve utilidade nenhuma. Eu já até deixei ele separadinho aqui, que eu vou dar pra minha cunhada. Ó, minha cunhada gosta dessas coisinhas aqui. Aí eu vou dar pra ela, ó. Tá vendo? Aí eu vou faxinar isso aqui agora, gente. Vou dar uma geralzinha aqui e vocês vão acompanhando. Gente, uma pausa pra falar pra vocês do canal de uma amiga, a Karina. Lá no canal da Karina, gente, ela grava vários conteúdos que vocês gostam. Conteúdos de dona de casa, receitinha, tipo, várias coisas que vocês gostam. E eu tô aqui pra ajudar a Karina, quero indicar o canal dela pra vocês. E eu conto com a colaboração de vocês pra irem lá, pra se inscrever no canal da Karina. Deixa a hashtag Vim Pela Carol. Eu tô vendo todos vocês que estão indo lá, estão interagindo nos canais que eu tô indicando aqui pra vocês. E ó, você pode ser a próxima a ser indicada aqui no meu canal também, tá bom? Então vai lá, ajuda a Karina, dá essa força. É assim, gente, um ajuda o outro pra gente crescer aqui. Tem que ser um ajudando o outro, tá bom? Então é isso, eu conto muito, muito, muito com vocês.
try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no. Gente, finalizei aqui a faxina na penteadeira, limpei ela todinha. O espelho não tem nenhuma manchinha, olha só pra vocês verem. Essa penteadeira a gente já tava necessitada, meu Deus, até o Lucas falou. Tava uma bagunça aqui em cima. Olha só, já arrumei aqui por dentro, tá vendo? Organizei por dentro. Aqui nas gavetas também já tá limpinho. Tentei organizar aqui o máximo, tá vendo? Embaixo aqui também. Aqui é a gavetinha da bagunça. Ó, mas ficou assim. Já tá limpinha. Vou desligar aqui. Ó, prontinho. E as coisinhas do supermercado já chegou. Vou mostrar aqui pra vocês. Eu parei a faxina pra ir lá receber o moço, né? Pra ele trazer as coisinhas pra mim. Eu vou mostrar pra vocês aqui o que eu comprei no supermercado dessa vez. Ó, tá aqui todas as coisinhas. Aqui eles mandaram esse panfletinho aqui, tá vendo, gente? Pra completar selinho. Olha só, se eu completar aqui 80 selos, gente, olha só. Eu ganho 3 panelas de cerâmica, tá vendo? Aqui eu ganho esse kit aqui, ó, tá vendo? Aí 30 selos eu ganho uma caneca. Aí eu ganhei aqui com essas coisas que eu comprei 6 selos. É porque assim, eu tenho que comprar de marca específica, entendeu? Pra eu poder ganhar selo, ó. Deixa eu ver. Dessas marcas assim, ó. Da Balduco, Sadia, Seara, Danone. Tá vendo? Aí eu ganhei aqui, ó, 6 selos. Já inicia com 2. E aí eu ganhei mais 6. Ah, gente, eu vou completar isso aqui. Depois eu conto pra vocês se eu conseguir completar. Aí eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Eles colocaram misturado. Eu comprei todinho. Comprei, eu acho que foi 11 todinhos. Tá aqui a lista, ó. Essas coisas que eu comprei deu R$153. Deixa eu ver mais a entrega, que eu acho que é R$9. Ficou 160, eu acho. 167. Um negócio assim. Comprei repolho. Ó, repolho. Comprei laranja. Tá vendo? Eu comprei laranja. Deixa eu deixar aqui no cantinho. Aqui tem mais todinho. Aqui. Aí nessa sacola aqui eu pedi cebola. Ó, comprei cebola. Comprei, acho que foi 2 unidades. Deixa eu ver aqui. É, ó. 2. Tá vendo? Veio 6. Comprei também batata doce. Ó, batata doce. Deixar aqui no cantinho. Comprei maçãs também. Pras meninas. Porque como elas não estão comendo comida direito, gente, as frutas eu tenho certeza que elas vão comer bem. Ó, maçã, comprei. Comprei banana pra elas também. Essa banana tá meio verde, né? Mas tá bom. Comprei banana. Aqui, tomate. Comprei tomate. Deixa eu ver aqui. Que é isso aqui? Ui, acho que é manga. Ó, manga. 2 mangas. Laurinha é apaixonada com manga. Aí, eu comprei também biscoitos. Vou mostrar pra vocês. Hoje tá até caindo aqui. Comprei esses biscoitos de tortinha, 2 biscoitos de tortinha. Comprei esse bolo aqui, ó, de morango, de doce de leite. Comprei 2 doces de leite também.
Aí eu comprei, aqui tem mais todinhos, no total de todinho, acho que eu falei que 6, eu comprei 11, 11 ou 12, acho que foi 11 todinhos. Aqui nessa sacola, biscoito também, comprei biscoito de maisena, esse daqui é de manteiga, esse daqui, deixa eu ver, é de coco, ó, esse daqui também acho que é de coco, tá vendo? De coco. Comprei sucos de pacotinho. Deixa eu virar a sacola que é melhor. Ó, 3 sucos de pacotinho. Aqui, leite condensado e creme de leite. Comprei 3 leite condensado. Hoje eu vou fazer um bolo delicioso pra gente. Ó, comprei creme de leite. Eu acho que tem até creme de leite aqui em casa ainda. Mas eu comprei 3 creme de leite, 3 leite condensado. Comprei suco de caixinha de uva. A gente gosta muito do de uva. Ó, de uva. E um refrigerante. Ó, eu preciso de fazer a compra do mês, gente. No final do mês, na verdade, é que a gente vai fazer a compra do mês. Só que eu precisava de comprar essas verduras aqui, essas frutinhas aqui pras meninas. Eu aproveitei e comprei essas coisas aqui também. Biscoito aqui pra casa. Aqui é bobeirinha. Deixa eu tirar esse aqui, que eu não sei o que você tá fazendo aqui, gente. Ó, comprei pipoquinha pras meninas, fandangos. Elas comeram os cheetos que eu comprei pra elas. Aí eu comprei esses dois fandangos aqui, de presunto e de milho. Dois sabores, né? Na verdade, comprei 3 que tem os cheetos também, mas elas já comeram. Não esperaram, não. E aqui foi a uva. Ó, a uva. Uva Vitória, que é aquela uva sem semente. Essa uva é maravilhosa. Aí eu comprei pras meninas também. E foram essas coisas aí, gente, que eu comprei no mercado. Ó, tudo pelo delivery. Falei pra vocês aquele dia, eu comprei, né, pelo delivery e eu gostei muito. Aí agora eu comprei de novo, ó. Daí não precisa de ficar saindo de casa pra ir lá no mercado. E eu também tô sem carro, então aí é melhor ainda, tá vendo? Que eles entregam aqui na minha casa. Agora eu vou dar um jeito de guardar essas coisas. Que eu vou deitar com as meninas pra fazer elas dormirem, tirar um cochilinho da tarde. Ó, vou guardar os leites condensados, creme de leite aqui dentro. Olha, eu falei que tinha creme de leite, ó. Já tinha 2 cremes de leite aqui. Mas não quer demais, né? Creme de leite. Dá pra eu fazer um estrogonofe hoje à noite. Acho que hoje à noite eu vou fazer um estrogonofe pra gente. Sem briga. Acabou? Você quer mais água? Quer não? Então coloca lá na pia, seu corpo. Coloca. Vou colocar aqui os cremes de leite. Deixa eu ver se vai pra ver. Vamos ver qual que faz. Ô, Ana. Não vai cabeça daqui, não. Vou botar aqui. Senta lá na sala. Vai lá, Lica. Pronto. Nossa, elas jogaram um copo dentro da panela. Vai lá, vai. Vai lá assistir desenho. Daqui a pouco eu vou deitar com vocês pra tirar um cochilinho. E é isso, gente. Eu vou guardar essas coisas aqui. Vou lavar também as maçãs, vou lavar a uva. Já vou deixar tudo lavadinho, porque daí as meninas mesmo pegam lá dentro da geladeira. Daí eu vou guardar tudo aqui e vocês vão acompanhando. Look out, here she comes. That I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing. Pronto, gente, já guardei as coisinhas e olha, já colei os selos aqui também, ó. Já completou uma fileira, tá vendo? Aí eu tô achando que na compra do mês eu vou comprar nesse supermercado aqui, ó. Que daí eu ganho mais selo, né, gente? Vamos ver se eu compro nele. Porque eu não gosto de fazer compra nesse supermercado. Mas, tipo assim, quando eu preciso de alguma coisa, ele é aqui pertinho de casa, entendeu? Aí eu compro nele. Mas agora que está juntando esses selos, eu tô achando que eu vou comprar lá. Que daí eu tô querendo ganhar essas panelas aqui. Será que eu consigo?
Vamos ver. E agora eu vou levar as meninas pra tirar um cochilinho. Agora à tarde. Laura e Alice, pega a cobertinha de vocês. Vem deitar com mãe, vem. Tá lá no quarto. Um melhor ventilador pra nós. Deita lá, deita. Deita lá no seu cantinho. Deita aí, deita aqui, ó. Alice, deixa ela deitar, por favor. Tá vendo? Eu vou deitar na mão dela mesmo. Não, vai. Essas meninas brigam demais. Vai, deita, Ana, na ponta. Deita aí, deita. Vamos até deitar com você. Gente, Lilica dormiu. A Laurinha não dormiu. A Laurinha tá ali na sala, ó. Só a Liliquinha que dormiu. E aí agora eu vou fazer uma receitinha pra gente. Vou fazer um bolo. Já tem muito tempo que eu não faço bolo aqui em casa. Então eu vou fazer um bolinho de cenoura. Eu amo bolo de cenoura. E tem duas cenourinhas ali, gente, que já tá quase querendo estragar. Então eu vou fazer um bolinho com ela. E aí vocês vão acompanhando. Eu vou mostrar pra vocês aí a receitinha do bolo de cenoura que eu costumo fazer aqui em casa. Eu já fiz, acho que, umas 3 vezes bolinho de cenoura. Essa vai ser a 4ª vez que eu faço bolo de cenoura e eu vou gravar pra vocês, tá bom? Ó, aqui eu já separei a cenoura. Tem duas cenouras aqui em casa. Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Ela já começou a querer estragar. E aí eu vou usar ela. Já separei aqui os 3 ovos. Mas eu vou mostrar pra vocês direitinho aí a receitinha. Já separei aqui o meu liquidificador. Vou começar colocando os ingredientes aqui no liquidificador. Bom, vou começar aqui colocando os ingredientes no liquidificador. Vou colocar 1 xícara de óleo. Essa xícara minha, gente, tem 200 ml, tá? Ó, vou colocar 1 xícara de óleo. Vou colocar 1 xícara de leite. Vou colocar 1,5 xícara de açúcar. Vou colocar 3 ovos. E eu vou colocar a cenoura. A minha cenoura foi pouca, mas eu só tinha essas duas, então eu vou colocar essas aqui mesmo. A minha tava muito pequenininha. Eu colocaria mais uma, né? Que tava pequenininha. Aí agora eu vou bater tudo. Pronto, agora eu peguei aqui uma vasilha. Vou despejar tudo aqui dentro dela, ó. Sim. E agora, gente, eu vou acrescentar o trigo, tá? Eu vou colocar aqui 3 xícaras de trigo. Vou usar a mesma xícara que eu medi aqui o leite, né, o óleo e o açúcar, ó. Vou colocar 3, 1, 2 e 3. Prontinho. Agora, com a ajuda do fouet, eu vou misturar tudo. Agora, pra finalizar, vou colocar aqui, ó, 1 colher de fermento. Ó. Me sujei toda. E vou misturar. Minha forma já tá aqui untada, tá no jeito. E agora eu vou só colocar a massa aqui dentro, ó, pra levar pro forno. E eu vou levar pro forno a 180 graus. Bom, gente, agora eu vou fazer aqui a calda pra jogar por cima, a calda de chocolate. E eu vou estar usando aqui, olha, 2 leite condensado. Vou estar usando o creme de leite. Vou estar usando manteiga. E vou estar usando o Toddy, tá, gente? Eu vou usar o Toddy, pode usar o Nescau, né, se você tiver Nescau. Mas eu amo o Toddy, então vai ser o Toddy, tá? Aí eu vou começar colocando aqui, ó, 2 colheres de manteiga, ó, 2 colheres de manteiga, esperar elas derreter, ó, agora eu vou despejar aqui os 2 leite condensado, agora eu vou colocar o creme de leite,
E eu vou colocar 4 colheres de toddy, ó. 1, 2, 3, 4. Vou misturar tudo. Eu tô fazendo, gente, essa quantidade porque eu vou fazer um bolo vulcão, tá? Mas é, se você não for fazer o bolo vulcão, você faz menos. Eu vou fazer o bolo vulcão. Olha, gente, que bolo maravilhoso. Acabei de tirar do forno, já tá prontinho. Olha só como que ele ficou lindo. Agora eu vou desenformar ele aqui, ó, juntinho com vocês. A calda tá ali já esperando também, ó. Eu vou desenformar ele aqui pra gente jogar essa calda maravilhosa por cima. Peguei aqui o prato raso e agora eu vou desenformar. Eu já passei a faca em volta pra soltar o bolo, sabe? Agora eu vou só virar. Ó, já soltou. Já soltou, olha só que bonito, gente. Olha que bonito que ele ficou. Massinho, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Olha, bem fofinho. Tá vendo como é que ficou a massa? Aí, eu tô achando que eu vou virar ele do outro lado. Eu não vou deixar ele assim, não. Eu ia deixar ele assim, mas eu tô achando que eu vou virar ele. Deixa eu ver se tá muito quente. Não tá não, dá pra me virar. Ó. Olha só. Que lindo que ficou. Agora eu vou fazer uns buracos nele aqui, ó. Pra entrar chocolate. Ó. Fazer uns buracos com a faca mesmo, porque com garfo fica muito pequenininho e aí não entra direito. Aí, ó. E agora eu vou jogar a nossa calda maravilhosa. Olha como é que ficou perfeita, gente, essa calda. Olha isso. Vou começar colocando aqui no meio. Ó. Deixa eu espalhar aqui com a colher. Aí, eu não sei se vocês lembram, mas eu comprei esse granulado aqui, ó, pra eu poder colocar nos cupcakes. Aí eu não usei esse daqui. Eu abri, mas eu não cheguei a usar ele todo. Aí eu vou jogar ele aqui, gente. Eu não como ele puro. Aí eu vou colocar ele aqui por cima, ó. Olha que delícia. Olha que delícia, Laura. Olha que delícia. Ficou muito bonito. Você gostou? Gostei. E deve estar uma delícia também, né? É. Só que a Laura falou, gente, que não gosta de bolo de cenoura. Vocês acreditam? Só que eu vou comer pra experimentar. Ué. Você falou que não ia querer, ué. Ó, gente, prontinho. Já acabei aqui com granulado. E ficou assim o nosso bolo. Olha isso, que delícia. Olha só que delícia. Mas olha também a bagunça que eu fiz aqui, gente. Eu vou cortar ele junto com vocês, ó. Por dentro dele. Deixa eu limpar aqui e cortar aqui junto com vocês. Ó, agora é a hora, hein, gente. Olha isso. Deixa eu virar aqui pra mostrar pra vocês. Olha que delícia! Gente do céu! Ficou perfeito! Olha isso! Olha! Pra quem falou que não gostava de bolo de cenoura, olha aí! Já tá atacando! Tá quente? Cuidado! Tá gostoso? Agora eu vou comer também, né, gente? Olha isso! Eu gostei, foi do negócio! Ah, é, né? Sem vergonha! Mas vai comer ele todo, hein? A Liliquinha vai amar.